gente, tudo bom com vocês? Estava eu aqui, deitadinha aqui, e de repente me veio uma ideia aqui, eu digo, vou fazer, e deu super certo. Olha só que fofinho, gente, isso aqui é uma carroça. Eu estou pretendendo fazer uma mini fazenda, então eu comecei a fazer algumas coisinhas aqui da minha mini fazenda. E eu vou estar mostrando hoje aqui para vocês essa carroça muito fofa. Olha só como ela é bem feitinha aqui, ó. Para a gente estar levando aqui alguns materiais e alimento para nossa mini fazenda. Então, antes de começar o vídeo, eu vou dizer aqui os materiais que vocês vão precisar. Palito de picolé, eu comprei aqui um pacotinho com 100 unidades, que é pra mim construir várias coisas. Na realidade eu comprei 2 pacotes, né? Mas pra aqui vocês vão utilizar muito pouco. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, em torno de uns 30 palitinhos, tá bom? Até menos. Aí vocês vão precisar ter aí o palito de picolé, ou de sorvete, como chamam em muitas cidades. Uma tesoura, 2 garrafinhas de refrigerante, que é para vocês estarem fazendo aqui a rodinha. Minha rodinha, gente, ela é só aqui, ó, só ilustrativa, tá? Mas quem quiser pode estar fazendo a maneira aí de elas estarem realmente girando. É, também vamos precisar de cola quente, tá bom? Eu tô até sem minha pistola, mas daí então a gente acende lá... É, uma vela, um isqueiro, e vai fazendo. Enfim, consegui. São esses materiais bem simples. Tá aqui a minha, eu já terminei. Se você quiser, você pode estar pintando ela. E vem de acordo com a criatividade de cada um de vocês. Eu acredito que talvez eu venha pintar a minha carrocinha. Não sei, eu achei ela tão fofinha assim, tão natural, que eu não sei se eu vou pintar ou não. Mas chega de enrolação e vamos ao vídeo. Coxinha, que também já tem vídeo dele, tá bom? Pra tá montando a nossa mini fazenda. E daí, então, a gente vai montar agora a nossa carroça pra tá aí transportando os bois, cavalo. Então, vocês vão pegar aqui os palitos, coloca a parte mais bonitinha pra cima. Estão vendo aqui, ó? Eu vou colocar... Deixa eu ver mais ou menos aqui quantos palitos iremos usar nessa primeira parte da carroça. Vê os palitozinhos que tem menos defeito, tá, gente? Eu acredito que é o suficiente, senão vai ficar muito larga. Acho que tá bom assim. E agora eu tô utilizando aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 palitinhos. A gente vai cortar aqui, ó, essa parte aqui do palito, ok? Então, vamos lá. A mesma pontinha eu tenho que saber aqui, ó. Arranquei. Pronto. E eu vou fazer isso com todos os palitos, medindo aqui o tamanho, tá bom? E assim a gente vai fazendo um. Ok. Vamos fazer do outro lado também, tá, gente? Dos dois lados. Opa! Iremos cortar essa cabecinha aqui redondinha. Deixando os palitinhos sempre no mesmo tamanho. Eu acho que vai ficar meio assim, mas tudo bem. É normal.
só mais um. E foi. Pronto. Eu botei aqui, tô colocando aqui nessa caixinha, tá, gente? Pra ter uma partezinha plana. Já que eu resolvi fazer na cama, tô aqui bem à vontade. Tava fazendo e pensei, por que não filmar? Já que a fazendinha vai ser aqui pro canal do YouTube. Eu vou fazer logo um videozinho mostrando como é que se faz. Quero mandar um beijo pra minha amiga Aline do Tá Turbinado. Gente, a Aline tá um sucesso com as fazendas dela. Muito linda a fazenda da Aline. Vai lá, vai ver as novidades. Agora eu vou estar colocando aqui as partes feias pra cima, porque eu vou colar, tá bom? Prestem bem atenção. Espero que não fique uma carroça muito grande. E agora a gente vai medir aqui, ó. Que eu vou tirar essa partezinha aqui. Gente, cada detalhe é importante vocês não desperdiçar. Porque depois essas partezinhas aqui, ó, vocês podem estar utilizando para fazer aí, ó, os caixotezinhos também, tá? Então, nada se perde aqui. Agora, eu também corto aqui o outro lado. Esses pedacinhos aqui, sim. Esses se perdem, porque não tem como reaproveitar. A gente vai fazer, gente, aquela partezinha que fica aqui, tá bom? Eu não vou fazer tão alto, também não vou fazer tão baixo. Vai ser mais ou menos aqui, assim. Deixa eu dividir aqui no meio palito. Agora, a gente vai fazer outra partezinha dessa. Que é a parte que vai ficar aqui do lado. Eu já fiz... Eu fiz essa aqui que não deu certo, porque eu botei três. E não pode ter... Aqui, ó, na divisão. Não pode, tem que ficar assim. Pra ficar bem real, tá, gente? Aí, essa daqui eu tinha feito, ficou pequeno. Tem de fazer do mesmo tamanho aqui, ó. Aí, eu vou deixar essa daqui aqui. Vou agora adiantar, fazer mais outra partezinha dessa. Pra que o vídeo não fique tão longo. Vamos lá? Bem, gente, continuando aqui, ó, fiz as duas partezinhas, uma pra colocar aqui de um lado, a outra do outro. E essa daqui também. E agora eu vou estar colando, tá bom? Vou usar a cola pra estar passando aqui na pontinha e poder fixar ele. Tive que sair lá do quarto, mas aqui ficou melhor a gravação. Então, vamos lá. Passei aqui a cola, ó, já colei. Estou adiantando um pouco para que o vídeo não fique tão demorado, tá bom? E vocês não queiram pular o vídeo, então por isso eu resolvi adiantar aqui. Agora eu vou estar colando também essa outra partezinha aqui, ó, já fixei a primeira. Agora eu vou fixar aqui a segunda parte para a gente poder finalizar aqui a nossa carroça bem rapidinho, tá bom? Minha cola, como eu disse, a minha cola é a cola quente, porém, literalmente quente. Afinal, eu estou sem minha pistola, então, eu estava esquentando ela ali na vela. Por isso que ela está um pouco escura. Mas, depois, eu tirei esses excessozinho. E ficou bem legal a minha carroça, como vocês vão estar vendo aqui no final, tá bom? Agora, eu já fixei os dois lados. Vou estar colocando aqui, ó. Desse outro lado, para que a carroça fique bem real, tá bom? Vamos estar colando aqui. E eu volto rapidinho com vocês, com ela já aqui finalizada.
Já estou finalizando aqui, ó, dando o último toquezinho. Ai, gente, tá ficando muito fofo. Dá uma olhadinha para nossa carroça. Em breve vou estar aqui inaugurando a mini fazendinha, que vai ser muito legal. Agora eu vou estar colocando aqui, ó, o cabinho da nossa carroça, tá bom? Eu estava na dúvida se eu colocava ele meio atravessado ou se eu colocava ele retinho. E também as tampinhas, tá bom, gente? Para estar fazendo aqui o nosso pneu. Bem, aqui essa gravação não ficou bem legal, Gabriel estava um pouco entertido. Mas eu colei aqui, ó. Como dá para ver aqui nessa parte, coloquei a cola e deixei fixa aqui só para ficar uma a rodinha ilustrativa, tá, gente? Mas quem quiser fazer mesmo a rodinha, acredito que dê um pouco mais de trabalho, porque tem de furar, arrumar um pau que seja mais lisinho, tudo isso. E assim fica mais fácil, como é só para minha fazendinha, só para mim tá brincando. E também outras pessoas gostam de fazer só pra tá de enfeite também na estante. Depois que pinta, fica lindo. Então, ela dessa maneira fica legal também. Nossa, pra nossa carrocinha, tá bom? Vou colocar aqui. Mais cola quente. E agora eu venho aqui, ó. Bem simplesinho. Agora a gente vai colocar aqui do outro lado também. E colou. Observando a medida, tá bom? Um 50, um 40. Pra não ficar um lado maior do que o outro. Tá muito próximo. E aqui está, olha só, a nossa carroça. E agora está aqui a nossa carroça para a gente transportar os nossos cavalos. Ou também para a gente estar levando aqui, ó, a comida do gado. Se gostou do vídeo, deixa o seu like e se inscreve no canal.